uma grande parceira da Farmácia São Felício. É, em todos os nossos projetos, a gente sempre pôde contar com a Medley. Nós hoje fazemos a Visita da Saúde, nós fazemos algumas palestras, nós fazemos a implementação de loja, nós fizemos a primeira loja aqui na Matriz e nós queremos estender para mais 4 lojas. Por último, nós fizemos a campanha Leve 3 e Pague 2. Agora nós fizemos a Corrida Santa Lúcia, a primeira Corrida Santa Lúcia. E que é um projeto que nós fazemos, nós temos há muito tempo, é um sonho da Farmácia Santa Lúcia. A Medley abraçou conosco. Foi um evento que reuniu mais de 5 mil pessoas na Praia de Cambuí. Foi 2 mil pessoas inscritas e nós pudemos contar com a Medley, com toda a equipe de marketing dela. A equipe regional do Rio de Janeiro ela teve presente conosco. Nós queremos agradecer todo o apoio que nós tivemos de vocês. Nós queremos também contar com vocês para o próximo ano. Nós queremos de todo o nosso coração agradecer desde já. E espero que no próximo ano vocês estejam conosco. Muito obrigada. Há 35 anos, a Santa Lúcia atua no mercado do Espírito Santo. E há 13 anos atrás, nós investimos no medicamento genérico. Foi uma aposta da empresa no medicamento genérico. E no início, escolhemos a Medley como nosso principal parceiro. De 13 anos para cá, a Medley sempre foi fiel e sempre foi parceira da Santa Lúcia, trazendo bons resultados e a Santa Lúcia gerando bons resultados para a Medley. Uma parceria extremamente saudável e sadia para todos. Ter a Medley como principal parceira é muito importante, porque a aceitação do balconista é extremamente positiva, o consumidor fica extremamente satisfeito e isso facilitando a vida na negociação entre o comprador e a Medley. Porque negociar com a Medley é muito bom, negociar com a Medley é prazeroso. A negociação com a Medley, todas as duas partes ganham, ela vê a necessidade do cliente e adapta às suas condições. Ela não simplesmente lança a sua condição comercial e aí tem que ser feita a negociação. Não, ela trata cada cliente, a cada necessidade de sua região. E isso nos deixa muito confortável por tratar a região do Espírito Santo como uma região atípica e saber focar, direcionar cada segmento e cada particularidade do medicamento genérico. A Medley, para nós, é uma grande família. A negociação com a Medley vai se tornando tão íntima, tão próxima, que costumamos dizer aqui internamente que acaba se tornando uma só família. E eu resumo a Medley em 3 palavras: credibilidade, confiança e respeito. Essas 3 palavras são pilares que constroem toda a Santa Lúcia e a Medley no mercado do Espírito Santo, crescendo as vendas da Medley, crescendo o nome da Santa Lúcia, gerando credibilidade para todos e resultados para todos. Obrigado.